Just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end. I rise up from the ashes, I wanna burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest, I won't give up, I'm still healing. The pain that I once let kill my vibe, I fear the day that I lose the chance to fight, so I stand up tall. Olá, meninas e meninos, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. O vídeo de hoje vocês viram, né? Que é aquela faxina na sala, na minha salinha simples, né? Comecei aí dando aquela faxina, raspirando o sofá, né? Espero que vocês gostem do vídeo aí, né? E sabe, né, gente? Dona de casa não para. E eu tô aqui, ó, toda suada já, né? Aí eu mostrei um pouco pra vocês limpando a estante, aqui o sofá. Aqui na TV eu vou só passar... Depois eu vou limpar a TV, por último eu vou limpar a TV, que é só passar um paninho ali, né? Porque tá com umas manchinhas, né? Só passar os tramóveis nela inteira, né? E, gente, já que eu tô com o aspirador, em vez de eu varrer, eu vou passar o aspirador no chão, né? Porque se eu for varrer agora, o pó sobe tudo pra cima, né? Porque eu não varri primeiro, né? Antes de limpar as coisas. Então, é isso aí, gente. E você que tá chegando agora, sejam todos bem-vindos, tá? Me acompanha aí. Aqui eu posto rotina de dona de casa, né? Cuidando aqui do meu lar, tá certo? E bora pro vídeo. All again, and I will not fall. I won't lose again. I wanna fly over mountains. I wanna reach the end. Rise up from the ashes. And I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Turning off my mind so I get by. I just wanna be.
waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, cause you never show. You say you will, but then you don't. Wanna be happy, happy tonight. Happy tonight. Pronto, minha gente, olha, já terminei por aqui, olha, pra vocês verem. Tudo limpinho, mostrei um pouco pra vocês aí, né? Até você até demais, né? Mas eu não mostrei passo a passo, gente. Só porque senão o vídeo aí ia ficar muito grande, né? E quando a gente faz faxina, né? Vocês sabem, né, gente? Passei um paninho aqui, gente. Eu não mostrei, mas eu passei um paninho aqui, né? Porque tava com poeirinha. E ela fica brilhando quando a gente passa, limpa elas, né? Essas ameocuca. Tem que trocar ela do vaso, porque ó como que ela tá grande, ó. E o vaso tá pequeno pra ela, né? E tá saindo muita muda aqui, né? Aqui, ó, tá saindo mudinha aqui. Olha pra vocês verem. Saindo a muda aqui. E ela precisa de um vaso bem maior, né? Outra hora eu mudo, né? Tem que comprar um vaso. Aí, gente, ó, coloquei o tapete, né? Coloquei essa plantinha aqui, ó. Tá bonitinha ela, né? E quando ela fica, se eu ver que ela vai ficando feia, eu coloco lá pra fora. Que ela se dá muito bem lá fora também. Ali na minha área. E ficou assim, gente, minha faxina da sala, né? E tava muita poeira. Espero que vocês gostem aí do vídeo. Vou abrir essa janela ali, né? Pra entrar um ar, né? Porque misericórdia. Vai entrar um ar aqui, vai sair esse ar e entrar um ar puro, né? Ó, um ventinho. E é isso aí, gente. Vou ficando por aqui, né? A gatinha tá ali. Ficou uma baguncinha ali que eu tenho que limpar ali depois, né? E a Nina quer ir pra fora, né, Nina? Quer ir pra fora, minha nega? Vai, minha filha, vai. Vai, Nina. Ela não sabe o que que quer. E é isso aí, gente. Vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Não vou aparecer, gente, que eu tô com... Olha, suando, viu? Suando. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá certo, minha gente? Tchauzinho.